Ele é mãe, vamos ter que pensar em colocar o drift já. Deu ai, ha, cai, bom, não bati slow, não bata com manjo com banana, mo. Deu aí, ai, boa, não, tô com bom, ai, boa, mamu, já, ai, boa. Ai, eu gosto, ara, ainda cá. Deu, não, com banana, ninguém da cana. Deu, ba. Nibu, me chama, vamos, já, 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 Amai boleh, amai boleh nang watang nang cacing jawa ngapa angkat tu, sah dia ngapa? Yeah.